Olá, pessoal! Está tudo bem com vocês? Meus queridos amigos e minhas queridas amigas e do meu canal de YouTube, da minha página no Facebook. Amamos Ilha Comprida, nosso paraíso natural. Segundo vídeo, pessoal, nesta terça-feira, 26 de outubro de 2021. E aqui estou eu na praia, para vocês apreciarem o nosso marzão. Lindo, né, pessoal? Lindo, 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 lindo. Eu mesmo fazia tempo, fazia uns dias que eu não vinha pra cá filmar pra vocês o nosso marzão. Que maravilha! Oh, que sensação boa! Ah, que sensação de liberdade! Que sensação de paz! Que sensação de tranquilidade! Oh, meu Deus, muito obrigado por esse privilégio. Praia do Boqueirão Norte, centro dessa nossa linda e abençoada cidade de Ilha Comprida. Dando um zoom para vocês, ó, apreciarem que maravilha. Muito lindo esse nosso abençoado município. O sol entre nuvens, querendo sair. Logo, logo ele desponta. Se Deus quiser. Vamos lá. A famosa pedaladinha com Jairo Farias da Rosa. Está tudo bem com vocês? Meus queridos amigos, minhas queridas amigas, não esqueçam, hein? Amanhã, aniversário, 30 anos do nosso paraíso natural. Sempre um espetáculo da natureza. Eu vou tentar aqui dar lá de um jeito mais rápido para filmar mais coisas em menos tempo possível, porque vídeo a partir dos 10 minutos fica cansativo, né? Aí vocês me abandonam. Meus queridos amigos, minhas queridas amigas. Olha lá o sol, desci aqui na praia, o sol se abriu. Louco pra se mostrar pra vocês. Maravilha, né? Ilha Comprida. Sempre um espetáculo da natureza. Deus seja sempre louvado, honrado e glorificado. Marzão, maré baixa. Pessoas curtindo, apreciando. Tudo que o nosso paraíso pode nos oferecer. Dá um retorno aqui. Maravilha, né, pessoal? Ilha Comprida. Uma barra. Ver se eu consigo passar por ela de boa. Posso molhar meu tênis, né? Por aqui dá. Se eu cair aqui pagar o mico pra vocês, é bem que não é ao vivo, aí depois eu edito. Mas não precisou, pessoal. Ilha Comprida, eu amo você. Parabéns pra você, essa data querida.
Amanhã você completa 30 anos. Nós amamos você. Já completa. Gostaram da minha voz cantada com a máscara? Tô feliz, pessoal. Tô feliz porque dia cumprida, né? Um lugar abençoado por Deus. E tem essa missão de sempre estar divulgando esse nosso paraíso natural para vocês. Eu amo, você ama, nós amamos Ilha Comprida, nosso paraíso natural. Cada um um cantinho, cada um distante do outro. Você vê um homem sozinho ali. Olha os passarinhos aqui, natureza. Vários passarinhos juntos. Ilha Comprida. Que sensação de paz, que sensação boa. Não deixei de mostrar o nosso país natural para vocês, com vídeos, filmagens lá em frente da minha casa, naquele cenário maravilhoso lá, o pôr do sol, com chuva. Vocês sempre cientes do que está acontecendo no nosso município. Fazia tempo que eu não vinha pra cá. Acabei de fazer um vídeo, né, que vocês vão ver primeiro que esse, pedalando pela orla do Balneário Adriana até o Boqueirão Norte. E agora estou voltando do Boqueirão Norte pela praia até o Balneário Adriana, se assim Deus permitir. Mas tá e apreciando, levando para vocês esse nosso marzão, que é sempre música para os nossos ouvidos. Sempre procurando mostrar como está o nosso paraíso. Mais uma barra. Bora. Mais uma barra vencida. É a passarela do Balneário Marusca. Na frente do passarela do Balneário Icaraí de Iguape. Mais adiante, passarela entre Balneário Meu Recanto e Adriana. É a última aqui pra lá, ou a primeira de lá pra cá. Aí a preferência é de vocês, meus queridos amigos, minhas queridas amigas. Saudades de vocês. Saudades de falar esta frase, meus queridos amigos, minhas queridas amigas. Apesar de não nos conhecermos pessoalmente, a maioria, né? Mas assim eu os considero. Uma amizade virtual, mas que é alicerçada por Deus, com suas palavras de motivação, de carinho, de energias positivas. E vocês, eu tenho certeza que vocês oram por mim, rezam por mim. Isso me fortalece muito. Muito bom ter esse contato com vocês. As redes sociais nos propicia isso, né? Essa possibilidade de estarmos mesmo distante, estarmos nos interagindo. Vocês aí que estão vendo esse vídeo pelo meu canal do YouTube, se vocês puderem se inscrever,
ativarem lá os sininhos para receber novas notificações, deixarem seu like lá, que é o famoso joinha, interagir comigo, né, pessoal? Comentar, compartilhar, sentir esse desejo, para que mais pessoas conheçam esse nosso lindo e abençoado município de Jacumpi. Dez minutos de vídeo já. Já finalizando, mas vou em frente, pessoal. Vou até lá o Adriano. Aqui passa um pouco, né? Sei que vocês vão querer acompanhar. E não esqueçam, hein? Amanhã, 27 de outubro de 2021, nossa linda e abençoada cidade de Jacumpi estará completando 30 anos de emancipação político-administrativa. Parabéns, parabéns, parabéns a todos os emancipadores, todos envolvidos nessa brilhante conquista em 1991. Guerreiros, para vocês, tiro meu chapéu, todo o meu respeito, toda a minha admiração, todo o meu orgulho de vocês terem lutado para a concretização desse sonho. O sonho de fazer Jacumpi se tornar um paraíso natural. Última passarela, em frente à prefeitura, a divisa entre Balneário Meu Recanto e Adriana. Lá no final, o famoso barco encalhado. Tá vendo a serragem deles? Só na serragem. Para vocês tomarem cuidado. Ele fica aqui bem em frente ao prédio da prefeitura, tá? Ó. Essa parte alta dele, mesmo com a maré cheia, se torna uma sinalização. As pessoas ficam atentas, né? Mas todo cuidado é pouco, tá, pessoal? Fiquem atentos quando vocês virem se banhar nesse local aqui, tá? Deus seja louvado, honrado e glorificado. Beijaço carinhoso de luz no coração de cada um de vocês.